busy thinking about. Que pariu, perdeu o ônibus. Ai, do meio, arrombada, ai, mano. Deixa eu vai tomar teu cu, filha da puta! Derrubou meus livros, idiota, babaca! A puta que pariu, filha da puta! Porra, as apostilas branquinhas, cara. Meu Deus, cheio de terra o livro de geografia. Vou estudar em 3D agora, relevo.